Como parte das ações desenvolvidas durante o mês da mulher, a Assembleia Legislativa sediou uma palestra com Bárbara Pena, ativista dos direitos femininos e sobrevivente de uma tentativa de feminicídio. Em novembro de 2013, ela foi agredida pelo ex-namorado, queimada e jogada da janela do apartamento onde morava. No incêndio, morreram os dois filhos dela e um vizinho que tentou socorrê-la. Todo o sofrimento pelo qual ela passou a motivou a idealizar o Instituto Bárbara Pena, que acolhe mulheres vítimas de violência doméstica. Durante a palestra, Bárbara falou sobre como tem usado sua história para ajudar outras mulheres a superar e também prevenir casos de violência. A primeira coisa que eu sempre falo é que hoje a gente consegue ter muita informação. Tem a internet para ajudar, tem mulheres como eu que conseguem alertar sobre os ciclos de violência contra as mulheres. E a primeira coisa que eu diria é essa mulher saber seus direitos. A mulher sabendo seus direitos, ela consegue entender o que acontece com ela e consegue também dar uma reviravolta, ir atrás realmente dos seus direitos e fazer com que esse ciclo de violência ela se encerre, né? Na palestra, Bárbara também falou sobre uma petição pública promovida por ela para colher assinaturas de apoio à proposta de alteração da Lei Maria da Penha. A proposta, que será encaminhada ao Congresso Nacional, sugere medidas que permitam um controle maior do agressor e assistência da vítima que possuir medida protetiva. A petição pública está com pouco mais de 670 mil assinaturas e pretende chegar a 1 milhão. Uma das alterações que eu quero fazer nesse abaixo-assinado, e é a maior reclamação de todas, é a questão da medida protetiva. É a maior reclamação que eu escuto, porque as mulheres elas conseguem, depois de muita dificuldade, a medida protetiva, e elas acabam não sendo protegidas, porque é um papel. O papel não protege do fogo, como aconteceu comigo, não protege de uma arma, de uma faca, e essa é a maior reclamação. Outra questão também que eu acho muito importante é ter um profissional de psicologia especializado na área em cada delegacia, e que isso seja obrigatório. O evento foi realizado na Assembleia por proposição do deputado Bruno Souza, do Partido Novo, e organizado pelo movimento Mulheres em Ação. Esse movimento nasceu em 2021 e realiza iniciativas com o objetivo de combater a violência doméstica e incentivar as mulheres a ocuparem espaços de liderança.